Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Quase me embananei todo já no começo, né? É pra começar bem. Bom, o game que nós vamos jogar hoje, no nosso Tio John Fight, é esse aí, que a galera sempre tá pedindo também. É o Power Stone 2 do Dreamcast, que nós vamos jogar direto do console real, como é de costume aqui no canal, né? Bom, esse game aí teve o primeiro, claro, né? Se esse é o 2, lógico, teve o primeiro. Power Stone. E é um jogo de luta diferente da Capcom. É um jogo de luta onde a gente tem uma arena fechada e a gente pode pegar, usar o cenário a nosso favor, pegando caixas, pegando coisas, pegando armas e itens no cenário para você tacar ou bater nos inimigos. A movimentação é livre, ela não é como nos jogos tradicionais de luta, né? É um jogo meio livre e ele foi, digamos assim, uma grande fonte de inspiração para o jogo que a gente conhece, né? A série que ficou muito famosa depois da Nintendo, o Smash Bros, né? O Smash Bros bebeu muito na água do Power Stone, essa aqui é a grande verdade. Bom, mas a gente não tá aqui para ficar de bate-papo, a gente tá aqui para pancadaria. E aqui a gente já tá vendo os modos de jogos que a gente tem, né? Tem o modo 1 a 1, onde só vai vir dois personagens sempre, né? Só a gente e um boneco da máquina. O modo arcade, que é o modo tradicional, onde de vez em quando, né? Dependendo da fase, a gente vai jogar 3 contra 1, 2 contra 2, vai ser uma zona, uma bagunça, né? E vamos jogar nele, é nele mesmo. É o modo arcade que a gente faz. Vamos lá direto. Alguns podem estranhar eu ter trazido o Power Stone 2 primeiro do que o Power Stone 1, né? Mas faz parte, né? Bom, aí temos os personagens. Tem o Falcon, que é um dos principais, né? O Ryoma, que é um dos meus favoritos. O Antang, né? Galuda. O Jack. Mas vamos jogar com o Falcon mesmo. Vamos lá para relembrar ele, que é o personagem que a maioria conhece e já jogou com ele, né? E aqui a gente pode escolher o cenário. Esse jogo pode ser jogado até 4 amigos, né? Vamos jogar aqui do começo, na primeira fase. O jogo ele tem um loadzinho bem rápido, né? Não é nem preciso editar muita coisa. Não é um load demorado. Vocês vão ver. Vamos lá, Dreamcast. O Dreamcast é o tradicional barulho. O Dreamcast é o videogame mais barulhento de todos os tempos, né, cara? Vocês devem estar conseguindo até ouvido aí, né? É fica direto a lente dele trabalhando o tempo todo. Talvez por isso esse videogame dê tanto problema, né, cara? Ou videogamezinho para dar problema. Eu acho que o videogame que mais dá problema é o Play 1, é o Xbox 360, né, não, cara? É o Dreamcast, o videogame que mais deu problema na minha mão, cara. Vamos lá? Ó, e aí vocês já estão vendo, tem três personagens, todo mundo é inimigo. Todo mundo é inimigo. E ó, já usou ali, ó. É uma bagunça, né, cara? Você tem que ficar ligado em que três personagens estão fazendo ali. Ai, meu Deus do céu, deixa eu fazer alguma coisa, né, desgraçado. Ali, a outra ficou ali no carrinho, só que é pra ter ele, só quer dar tiro em mim. Ah, maldita! Sai, sai daí! Sai desse carrinho, cara! Maldita, cara! Ela não tá deixando fazer nada, cara! Ó, e tem duas. Eu tava com uma Power Stone ali, né? Se ela deixa eu pegar, né? Se ela deixasse. Cara, impossível, eu não tô conseguindo fazer nada, tô igual uma criança aqui. Aqui uma coisa, uma mecânica que eu esqueci de falar, né? O jogo ali. Quem pega as três Power Stone primeiro vai poder utilizar ali o poder, né? Chamar o poder. Ah, maldito! Tô com duas. Tem que bater no quem tá com outra lá pra poder pegar as três. Caraca, a mulher só quer ficar ali atirando no carrinho, cara. Maldita, cara. Ah, maluco, eu vou pegar essa mulher, cara. Vou pegar de jeito ela. Cadê? Vem cá, vem. Ó, agora temos dois personagens com duas pedras, né? Então sabe que quem pegar a próxima vai tomar um especial, né? Ah, já caímos, todo mundo. Eu sou o que mais perdeu energia, né? Como vocês veem ali, né? Pra ficar legal, né? Ah, não me bate não, maldito! Ah, não acredito, cara! Meu Deus do céu, cara! Ele só mira em mim, cara! Por quê, gente? Por quê, cara? Por quê? Ah, eu vou morrer, cara. Ah, peguei. Todo mundo apanha agora. Especial em todo mundo. Míssil em todo mundo.
Ai, meu Deus, eu não peguei nenhuma. Bom, tô com uma arminha aqui, mas olha só, o outro já pegou a porcaria do tanque ali. Meu Deus! É, não vem uma comidinha pra mim, maluco. Pedrinha. Pedrinha. Só falta uma. Peguei! Poder! Poder! Morram! Ó, peguei de novo. Peguei de novo. Vão morrer. Morrerão todos. Cara, tentaram me matar ali, cara. Tentaram me matar de tudo que é jeito. Não conseguiram. Não dessa vez. Ah, cozinheiro. E agora a gente pode escolher a próxima fase. Vamos aqui, ó. Cara, joguinho é... é nojento, cara. Maldito. A máquina fica roubando, cara. Se ela vê alguma coisa ali, algum item ali na fase, tipo um tanquezinho de guerra, uma metade, eles vão pegar, cara. Eles vão pegar pra gente metralhar. Vamos lá. Aí fica essa caça, né? Igual eu dei sorte ali, cara. Consegui pegar três gemas, né? Três pedras do poder ali, né? Que é dar nome ao jogo, né? São as pedras que dão nome ao jogo, né? Power Stone. Vamos lá. Já pego logo primeiro. Peguei logo primeiro ali. Não. Dá uma pedrinha aqui, ó. Ah, vou bater com o martelinho do Chapolin. Toma, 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 toma. Peraí, tem uma pedra aqui. Opa, só falta uma. Só falta uma. Quem tá com a outra? Não! Conseguiram me bater, cara. Quem tá com a outra? Pô, estão lá embaixo, cara. Olha só, o cara tá com a metralhadora. Tá ali a pedrinha, tá ali a pedrinha. Especial. Tomba! Ele foi. Ah, usei outro especial. Brincadeira. Ó, um já morreu. Se matar dois. Se morrer três, né? Não, aliás, se morrer dois, né? Ó. Os dois primeiros que morrer ficam e os dois que ganharam passam, né? É assim mais ou menos a regra do. Do Power Stone. Ah, já ia falar Power Extinct. Ah, peraí, peraí. Aqui, ó. Não! Maldita! Vou juntar três pedras ali, cara. Cadê pedra? Só falta uma pedra, cara. Ah, peguei. Toma. Esse especial é muito bom, cara. Vai uma pancada de míssil pra tudo que é lado, pegando todo mundo. Sou muito mal. Sai, da... Sai pra lá, cozinheiro. Cozinheiro frozou. Vamos lá. O negócio, se não me engano, acho que é o mid-boss, né? Acho que é o mid-boss pra enfrentar agora. Se não é agora, é depois. O jogo é bem curtinho, ele não é muito grande, não, né? É um jogo ideal pra você jogar em co-op com um amigo, né? Ou inimigo, né? Também, né? Ou jogar quatro pessoas, né? Quatro amigos no modo versus. Isso aqui é bem divertido mesmo. Isso aqui era fatalmente, né, cara? Certamente um dos jogos preferidos da garotada, né? Quando jogavam lá na minha loja, juntava ali aquele monte de moleque e eles saiu, caiu pra dentro jogando isso aqui. Aqui o ideal é derrubar duas patas aqui dessa esfinge aqui, né? Ela vai tombar, aí você vai lá e continua batendo. Batendo a cabeça agora. Tom, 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 tom. Pegar aqui a. Pô, o cara tá querendo me bater, cara? Não é possível, cara. Aqui a gente tem que juntar contra a máquina, né? Aqui a gente não pode. Peraí. Olha que tem a esfera do dragão aqui. Ó. Ó, derrubou uma pata dele ali já. Vou tacar aqui pra frente. Bate nele. Ah, perdi muito tempo ali. Ah, miserável, não come não. Vou comer umas pedras ali, desgraçado. Nesse momento aqui, a gente
fica tipo amigo, né? Do personagem que tava lutando contra a gente, ele vira nosso aliado aqui nesse momento. Solta. Ah, não, não comeu não, né? Não comeu não. Vou derrubar ele agora. Mudou de lado de novo. Só tava faltando um restinho de energia dele. O cozinheiro só ficou se defendendo, ele ficou com a energia cheiona ali. Esse cozinheiro do inferno. Vamos lá. Agora mais uma fase, pô, cara. As duas são pedreiras, bicho. As duas são pedreiras, mas eu acho que essa daqui é menos. Vamos ver, né? Eu acho que essa daqui é menos. A outra do navio é pedreira pura. Do navio não, do submarino. Tipo, lutando na água. Nadando, pulando em cima do submarino, atacando arma. Tiro um em cima do outro, é meio difícil. Vamos ver agora qual fase que eu escolhi. Vamos lá. Aqui mais uma Battle Royale aqui. Agora todo mundo contra todo mundo. Opa! Duas ali de cara! Deixa eu pegar essa daqui! Ah, malandro! Toma! Todo mundo! Todo mundo! Segura! Seus otários! Peraí. Deixa eu pegar aqui! Ah, peguei! Ainda tem várias armadilhas, você vê que tem um jogo, tem muitas armadilhas ali, né? Ah, peguei! Nem pedi! Eu ia pegar a bomba ali, a bomba não, a parede ali, ó. Oh! Ó, só falta uma pedra. Uma pedra. Desgraçado, não me joga aqui não. Tô do seu lado, seu cozinheiro do inferno. Agora, de novo. Agora eu mato. Então, filho. Morre todo mundo. Só ficou o cozinheiro. Quase que ele morre também, ó. A energia dele. Gourmand. Ele tá conseguindo passar todas as fases comigo. Ele tá se dando bem. Tô carregando esse cozinheiro maldito nas costas. E vamos lá. Acredito que a gente já tá chegando perto do final já. Acho que se não é a última, é a penúltima já. Acho que agora é a última já. Acho que é o último chefe já. O jogo é bem curtinho, né, cara? Mas ele tem vários caminhos que você pode jogar, né? Rejogar o jogo, né? Aí, já é o chefão final agora. Primeiro tem uma partezinha, né? A gente tem que fugir ali. Aí depois você enfrenta ele. Vê se faz alguma coisa, seu cozinheiro maldito. Aqui a gente tem que abrir no caminho. Aqui, ó. Enquanto vai batendo nesses bichos aqui, ó. Ah, ainda não agora pra abrir caminho, tem que só bater mesmo. Ah! O importante é não perder muita energia aqui, porque depois é com essa energia que a gente vai pro último chefe, né? Ah, agora começou o negócio, a Vera. Agora tem que bater e fugir. Eles parecem aquele personagem do Tekken, né? O Mokujin. É um boneco de pedra, né? Ó, vou usar o especial, com certeza. Tem que pensar. Mas por que não vai esconder ele? Meu Deus do céu, só tá indo em cima do cozinheiro. Que azar, bicho. Ah, vai deixar ele aí pra cá, né? Melhor arma que eu achei. Ah, fiquei preso ali. Sai daí. Ah. Caraca, isso não só mira em mim, mano. Só, e o cozinheiro, pra ficar legal, né? O cozinheiro tem que acertar a mim, né? Não os bonecos, né? Não os inimigos. Ele mira em mim. Esse cozinheiro dos infernos. Toma bomba. Ah. Eu fiquei em cima do bicho, cara. Caraca! Vou pegar essa arma aqui. Ah, abriu. Acho que agora já abriu. Vou só meter o pé. Só vazar. Só ir pulando tudo. Mas acho que agora é ele. Perdi um pouco de energia ali que não era pra ter perdido, né, cara? Esse que é o problema. Tem que usar tudo que você tiver, né, contra ele ali. Ó, tem que acertar ele ali, ó. Ah! Por que a máquina não mira? Só pra variar,
No cozinheiro. Esse cozinheiro maldito ali. Não comi não, maldito. Eu não acredito, cara. Eu chutei, eu me acertei ali, cara. Tomara que agora não me acerte. Caraca! Meu Deus! Ah, cozinheiro, vai pro inferno. Não tá fazendo nada. Deixa comigo. Matei o cozinheiro, cara. Também não ajudou, não ajudou coisa nenhuma. Eu vou morrer. Eu tenho que ficar bolado. Ah, não consegui, cara. O ideal ali. Tem jeito, ali tem que ficar atacando o que você tiver nele ali. Pra poder conseguir ganhar dele. Tudo que tiver ali no cenário tem que usar. Vamos lá, vamos continuar, né? Vamos lá. Vai voltar a fase toda. Pô, brincadeira, hein? Voltou tudo. Tem que enfrentar de novo aqueles bichinhos. Chegar no chefe. Pô, chatinho essa linha. É, tem que chegar lá nele de novo. É, pelo menos mudou, né? Agora não é mais o cozinheiro. O cozinheiro tava só atrapalhando, cara. Beleza, vê se bate nesse bicho aí, né? Agora o granão. Eu vi que aqui existe a esfera do dragão aqui não serve de nada, né? Nessa parte aqui. É melhor guardar pra usar depois. Usar só um tiro mesmo, normal. Agora perdi. Tá. Ah. Pô, miserento, cara. Até logo esse aqui que tá com esse canhãozão ali, né? Caraca, o bicho me congela o tempo todo. Ah, caô, maluco. Quando um não me congela, o outro me bate. Certinho, eles estão trabalhando em conjunto ali. Ó, metralhadora neles agora. Caraca, o dano de metralhadora neles, maluco. O bicho não respeita. Bom, agora meteu o pé daqui. Vambora, cowboy. Toda hora penso que dá pra passar. Ah, consegui pegar as esferas do dragão ali. Pô, tirei uma boa energia dele ali agora. Já tá de novo. Toma. Tem que pegar assim, uma sequência boa. Cara, tirou muita energia dele. De novo. Peguei as três esferas direto. Morreu. Matou o cowboy e o chefão. Sou mal. Só trabalho sozinho. É isso aí. E aí vamos ter o finalzinho ali, né? Caraca, tremi muito, maluco. Essa metralhadora. Caraca, que isso, Ringas, calma.
Isso não é normal, não, não é possível. Pô, e aí, galera? Eu vou me despedindo de vocês, né? Com o final do game. Para, Dreamcast, chega! Para! Já mandei parar! Para de ficar tremendo! Meu Deus do céu! O que eu faço? É isso aí, galera. Com o final do game, eu vou me despedindo de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se não está inscrito no canal e gostou do conteúdo, lógico, né? Se inscreva no canal também, tá ok? E não esqueça de comentar, deixando aí a sua opinião, que outros jogos de luta vocês gostariam de ver o Tio John jogando nessa série, tá ok? Agradeço a todos que assistiram até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.